Oi, gente, tudo bem? Vim aqui dar uma explicação no canal, né? Que eu andei sumida. Tem muito tempo que eu não posto vídeo, que eu não posto nada, porque andou acontecendo muita coisa, né? Eu já tinha parado um pouco de postar aqueles vídeos antigos, porque eu andei recebendo umas críticas, né? Aí eu parei e em seguida aconteceu duas coisas, né, que me fizeram me afastar do canal aí, que foi o nascimento do meu filho, eu fiquei muito ocupada, e em seguida minha mãe faleceu, então. Eu automaticamente abandonei aqui, né? Mas pretendo voltar aí para gravar uns vídeos novos, né? Porque, gente, eu não tenho talento assim para muita coisa não, mas eu gosto de postar vídeo aqui no canal, né? Inclusive um vídeo aí que eu postei sobre igreja, né? Eu gosto bastante de postar essas coisas porque é o que eu vivo, né? É meu dia a dia. Então, eu acho que eu vou ir por esse caminho aí, né? Então, é por isso que eu sumi, gente. Andou acontecendo muita coisa na minha vida. Que eu não pude estar dedicando meu tempo pra cá. Em breve, vídeos novos.